Oi, pessoal! E aí, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é o vídeo do retoque da progressiva no meu cabelo, gente. Eu tava esperando tanto por esse dia. Hoje eu vou estar retocando minha raiz com a progressiva Selection da ProHaul. E você que já gosta de vídeos de retoque, já deixa o seu like aí embaixo, que é muito importante pra mim. Também não deixe de se inscrever aqui embaixo pra não perder nenhum vídeo, nada que eu posto aqui todas as semanas. Então é isso, esse é o nosso vídeo de hoje e bora lá! Então, como sempre, eu começo, né, lavando o meu cabelo. Aqui, gente, eu não vou mostrar o meu cabelo pra vocês agora, ele tá aqui na xuxinha. Mas eu não vou mostrar ele pra vocês agora porque ele está escovado e pranchado. Que eu fiz escova chapéu nele tem alguns dias já. Então, ele não está ao natural dele, não tá com raiz assim ao natural. Eu vou lavar ele primeiro, secar, aí sim eu mostro pra vocês como que ele tá na real. Como sempre, né, eu vou estar utilizando esse shampoo aqui, ó, da 3CM, o shampoo detox. Eu sempre utilizo esse shampoo pra fazer progressiva, tá? Eu gosto muito dele porque ele é detox, então ele limpa super bem. Não tem necessidade de ser um shampoo anti-resíduo. Como essa progressiva, ela é um passo único. Você pode estar lavando com qualquer shampoo, mas eu tenho a preferência de utilizar o shampoo detox pra quando eu fazer a progressiva, pra dar aquela garantida, né? Saber que o cabelo foi bem limpo mesmo. E agora eu vou lavar o meu cabelo. Como que eu faço a lavagem? Pri, você faz a lavagem só na raiz? Sim, eu foco o produto na raiz, mas eu deixo descer pras pontas, tá? E eu não faço pré-poo no dia da lavagem pra progressiva, porque o cabelo todo tem que estar bem limpinho. Então é isso, agora eu vou lá lavar o meu cabelo uma vez, tá? Que eu lavo só, pra não ressecar tanto, né? Ficar tão poroso, porque como esse shampoo é detox, ele limpa muito, muito, muito profundamente. Então eu lavo uma vez só, já é suficiente. E eu volto aqui com vocês pra secar o cabelo, pra eu mostrar pra vocês como está o antes do meu cabelo e também pra gente já partir pra aplicação do produto. Mas antes de darmos continuidade no vídeo, eu queria falar com vocês sobre esse complexo vitamínico para o crescimento dos cabelos da Evercar, gente. Sim, estou falando das Evercápsulas, que são maravilhosas para o crescimento do cabelo. Pessoas que usaram deram depoimentos de crescimento dentro de 30 dias, um crescimento muito bom, cabelo mais cheio, mais brilhoso, mais bonito. Se você está precisando aí de um suplemento vitamínico para o crescimento do seu cabelo, eu vou estar deixando o primeiro link na descrição aqui para você adquirir o seu Evercápsula para um crescimento super acelerado dos seus fios e um cabelo muito mais saudável, tá? Então, se você está precisando de um suplemento capilar aí de crescimento, vai aqui no primeiro link da descrição, já adquira o seu, porque, gente, esse suplemento vitamínico, posso dizer que é maravilhoso pelos depoimentos que quem já usou deu. Então é isso, bora lá pro vídeo. Lavei o meu cabelo uma vez e agora eu vou partir para a secagem dele, porque o cabelo precisa estar seco pra gente aplicar o produto nele. Secar ele aqui batendo o secador mesmo, bem de boas. Vou olhar aqui no meu espelhinho, tá? Então reparem, você fica olhando aqui pro lado. Eu dou essa boa enxugada nele pra não ficar escorrendo água. Aí eu faço assim, ó. Ele soltando, gente. Aqui já dá pra vocês verem mais ou menos a minha raiz, né? Como que ela tá. Eu não vou nem desembaraçar, não. Eu já vou já bater o ar do secador aqui pra esse processo não demorar muito. Porque, gente, progressiva demora, principalmente a parte de pranchar. Sequei todo o meu cabelo e olha só como que ele está. E galera, minha raiz, olha isso. Ela cresceu bastante, gente. Cresceu bastante mesmo. Olha aqui como que ela tá aqui em cima. Super fofa, né? Não preciso nem dizer. Aqui assim, ó, dá pra ver bem como que ela tá. Bem alta, bem crescida, olha só. Gente, nem eu
sim, tinha noção que tava tão crescida assim. Olha o volume que tá meu cabelo. Ó. Eita! Vou gastar um produto aqui, viu? Vou mostrar pra vocês aqui na parte de trás também como que ela tá. Ela tá super crescida mesmo. Olha aqui, gente, os cachinhos. Ó. Dá pra ver as ondulações, né? Mas enfim, galera, é isso. Meu cabelo tá assim no antes. E agora eu vou começar a aplicar o produto. Então bora lá para a aplicação, né? Que ainda tem um tempinho de pausa. Deixa eu descer ele aqui, porque ele tá todo aqui embaixo. Coloquei aqui, vou agora dividir o meu cabelo, tá? Eu sempre divido ele em quatro partezinhas, pra mim fica mais fácil. Aqui na aplicação, como vocês estão vendo aí, não tô trazendo pra todo o comprimento, tá? Tô penteando até mais ou menos aonde a raiz tá crescida, que é uns 4 dedos. E eu tomo muito cuidado pra não encharcar muito o couro cabeludo de produto, mas não deixar a raiz sem produto também, porque senão não vai alisar aquela parte. Então eu tomo muito esses cuidados, eu faço essa aplicação bem melindrosa mesmo, porque eu gosto de aplicar produto em todas as áreas do cabelo, da raiz, né? Mas também não gosto de encostar muito produto no couro cabeludo. Então eu vou fazendo desse jeito assim. Por aqui embaixo, por aqui em cima. E eu tô pegando mechas grossas, sabe? Também, então eu preciso pentear pra que esse produto tá dentro de todos os fios. Dou uma penteadinha. Já estou aqui no último quadrante já, gente, já acabando a aplicação. Ó, aplico bem até mais ou menos aqui, né, dou aquela penteadinha pra dar aquela espalhada. E quanto tempo que eu deixo o produto agindo, gente? Ó, pode variar, né, de 45 minutos a 1 hora e meia. Mas como o meu cabelo, ele é um fio fino, eu deixo aí 1 hora, 60 minutos, tá? Agindo aqui. Antes de enxaguar, né, o produto. É um tanto bom, porque meu cabelo, né, ele precisa de um tempinho a mais aí no produto. E não agride tanto quanto se eu deixasse 1 hora e meia, né? Então, pra mim, 1 hora é perfeito. Aí eu aplico assim, ó. Deixo bem molhadinho mesmo todos os fios com o produto. Gente, eu gasto é produto, viu, quando eu faço progressivo. Primeiro, meu cabelo, ele absorve bem. Eu gosto de deixar tudo bem encharcadinho. Eu tenho toque com isso. Eu gosto de deixar cada parte aplicadinha, porque senão eu acho que não vai pegar. Então eu faço essa aplicação assim, igual eu já falei com vocês, né? Bem assim, minuciosa mesmo, porque se ficar sem produto, não vai alisar.
E é um trabalho tão grande fazer progressiva, né, gente? Que você acabar aquele trabalho todo, você vê que o negócio não pegou, que ficou mal feito, imagina, né? A frustração. Eu ficaria muito frustrada. Igual uma vez que eu fiz, acho que foi a segunda vez que eu fiz, que não ficou tão bom o resultado, porque eu fui tentar fazer de um jeito diferente. Ai, eu fiquei tão frustrada. Porque aí você tem que esperar 3 meses pra fazer de novo. Mas enfim, é isso, ó. Deixei aqui bem aplicadinho. E assim eu vou fazendo, gente. Vou finalizar aqui e vou deixar a minha 1 hora de pausa. Prontinho, gente, tudo já aplicadinho. Olha só como ficou o resultado da aplicação. Agora, como já tinha dito pra vocês, eu vou esperar 1 hora de pausa com o produto no meu cabelo, tá bom? Pra depois eu enxaguar e vir com o passo final, que é a escova e a chapinha. E eu não tiro 100% do produto, tá? Já deixando aqui claro pra vocês, eu não tiro 100% do produto, tá bom? Eu deixo ali mais ou menos uns 20% ainda de produto no cabelo. Ou seja, eu tiro os 80% do produto, mas não tiro 100%. Beleza? Na hora ali do enxágue. Então é isso. Daqui a pouco eu volto com vocês com o cabelo já enxaguado pra gente partir aí pra parte da escovação, pra parte da fonte de calor. Prontinho, gente. Já se passou 1 hora. Enxaguei o meu cabelo, deixei um pouco de produto. Agora eu vou partir pro momento da escova. Eu deixei mais ou menos uns 20% do produto. Prontinho, fiz aí a divisão certinho, agora eu vou começar a escovar aqui esse quadrante. Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hit. Dessa mecha aqui, gente, ficou bastante produto. Ó, ela tá até durinha. Mas enfim. É isso, ficou desse jeito aqui o resultado. Vou continuar aqui. Então assim, ó, vou tirar aqui outra mecha. Mechas grossas mesmo, né? Como eu falei com vocês. Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and... Aí, ó, gente, vai ficando assim, ó. O cabelo tá bem durinho. Porque eu deixei aí produto, né? Normal. Mas enfim, é isso. Ah, gente, uma coisinha que eu tava pensando aqui enquanto eu escovava a mecha. Na progressiva, qual é a etapa que vocês menos gostam? A minha é a escova. Nossa! Gente, eu não gosto de fazer escova quando assim, quando eu tô fazendo a progressiva. A etapa que eu menos gosto é a escova, gente. Meu Deus do céu, é muito chato. Porque o cabelo fica pesado de produto. Então é difícil pra puxar. Então, assim, ai, não gosto da escova. Eu prefiro a prancha é bem mais demorada, assim, mas a escova, sério, não curto não. Então deixa aqui pra mim, embaixo, pra mim saber, pra vocês aí que fazem progressiva também, qual que é a parte que você menos gosta aí no processo da sua progressiva, tá bom? Então é isso, gente, vou terminar de secar aqui meu cabelo, vocês vão acompanhando comigo. Olha aí, gente, o resultado da escova, ó, como que está ficando.
a raiz já bem baixinha, né, como a gente pode perceber. E aqui, ó, o comprimento tá um pouquinho pesadinho, mas normal. Então assim tá ficando aí o resultado da minha escova. Eu tô percebendo aqui o quanto meu cabelo cresceu, gente. Sério, ele cresceu bastante. Ele tava aqui assim, mais ou menos. Aqui assim, mais ou menos, ele tava. Cresceu muito. Só no retoque que a gente vê, né, mais ou menos aí, como que o cabelo da gente cresceu, qual foi o resultado aí do crescimento. Acabei aqui já a escovinha. Olha aí como que ficou meu cabelo. Escovado já deu uma boa baixada, gente, porque a raiz tava que tava. Então, olha só. Baixou bem, né? Já só com a escova. Esse é o resultado da escova. Agora, minha chapinha já está aqui esquentando. Vamos falar um pouquinho sobre a chapinha. Eu uso essa chapinha aqui, ó, da Nano Titânio Babyliss Pro. Eu utilizo ela para progressiva na temperatura máxima. Igual tá aqui, ó, vocês podem ver. Porque eu preciso de um bom resultado, como eu já falei com vocês. E ela vai até 230 graus Celsius. Então. E como é progressiva, faço uma vez a cada 3 meses, eu uso sim na última temperatura, porque me dá um resultado melhor. E eu não faço isso todos os dias ou todo mês. Então, assim, eu não vejo muitos problemas e o resultado que eu tenho é muito satisfatório. Mas, claro, se o seu cabelo ele for mais fácil de alisar, de pegar alisamento, você não precisa utilizar na última temperatura como eu, não. Eu utilizo aqui porque essa é a necessidade do meu cabelo e é como fica melhor pra mim, né, na minha visão, o resultado e também a durabilidade da progressiva no meu cabelo. E também com ela na última temperatura eu não preciso passar tantas vezes quanto eu precisaria se ela tivesse uma temperatura mais baixa. É a parte mais demorada. Oh, preguiça. Não, gente, me dá muita preguiça, sério. Lembrando, mechas finas e transparentes. Bora lá então começar. Muito cuidado pra não queimar, gente, que isso aqui pega na pele, dói demais. Então eu passo umas 20 a 25 vezes na raiz. E desço uma vez para o comprimento. Certifico de que ficou bem lisinho, onde eu já passei. Se tiver ficado ainda alguma ondulação, eu volto lá de novo. Aí. Mais uma mecha fininha. Essa aqui ainda saiu grossa, vou dividir ela em duas. Gente, dá trabalho, é uma canseira, dá muita preguiça passar nessas mechas finas desse jeito, mas o resultado, vou dizer pra vocês, é muito satisfatório, vale a pena, sim, todo esse esforço. Gente, já finalizei esses dois quadrantes aqui de trás, só falta esses dois da frente. Gente, vocês acreditam? Eu comecei o vídeo, tava de dia e já está de noite. É, progressiva demora muito. Eu vou mostrar pra vocês o resultado que está aqui atrás do meu cabelo, da parte que eu já pranchei. Olha só como que ele fica bem soltinho. Mesmo que ele esteja com produto ainda, ele não fica tão duro depois que a gente prancha, tá vendo? A raiz, ó, super baixinha. E agora eu vou mostrar aqui atrás pra vocês. Olha, gente, como que tá. Muito soltinho, brilhoso, bem lisinho. Olha só. Como que o meu cabelo cresceu também, né, gente? Dá pra gente ver aí. Olha só, gente, o brilho desse cabelo.
baixinho, sem nenhuma raiz. Esse resultado dessa pranchada me deixou bem contente, porque eu vi que ele ficou muito lisinho e a raiz também ficou muito lisinha. Então agora eu vou finalizar aqui esses dois da frente. Então, gente, finalizei aqui a prancha, graças a Deus, até que enfim, demorou. Mas olha só como que ficou o resultado, gente, da pranchada, olha. Cabelo super brilhoso, a raiz, ó, super baixinha, super pranchadinha, tá vendo? Ó, e ficou assim, ó, em todo o cabelo, ó, aqui na parte de dentro. Mostrando pra vocês, ó, como ficou tudo bem pranchado. Olha aí. Tudo bem pranchadinho mesmo. Para que esse resultado venha a ser assim, o melhor possível. Olha aí como ficou tudo bem pranchado. Esse que é o segredo do resultado da progressiva ser um bom resultado, gente. A chapinha está bem feita. Olha só que maravilha. Que maravilha, gente. O brilho, o alinhamento que essa progressiva traz pro cabelo é muito bom. Olha só isso. Que espetáculo que ficou essa prancha. Agora eu vou mostrar atrás do cabelo pra vocês novamente, né? Com o cabelo todo pranchado. Isso, espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreve no canal para não perder nada. E é isso, gente. Tchau, tchau. Um grande beijo para todos vocês e até o próximo vídeo.